Ele baixou e cortou o teto dele. Esse aqui da guerra. O carro do filho da menina, acho que é esse aqui. E ele é Fusca, Fuscão. Ah, gente, isso aqui é carro. Olha para aquele ali na frente, Jorge. Que exótico. Olha que exotismo. Vai descer aí, vai descer na rampa aí. Hiper exótico. Vai. Olha esse branquinho aqui.